Olá, amigos da editora Juspódio. Meu nome é Jaime Barreiros Neto e eu tenho uma grande dica para vocês. A sexta edição da nossa obra Código Eleitoral para Concursos. Obra imprescindível para a preparação no âmbito do direito eleitoral para todos os concursos públicos onde essa matéria é cobrada. Concursos de juiz, concurso de promotor de justiça, procurador da República, técnico e analista dos tribunais, defensor público da União, delegado de polícia, além de ser uma obra também muito importante para os profissionais do direito. Afinal de contas, a legislação eleitoral é muito confusa e complexa. O Código Eleitoral de 1965 está defasado e muitas vezes a gente não sabe direito o que é que está valendo, o que é que não está. E aqui na nossa obra a gente comenta, artigo por artigo, não apenas o Código Eleitoral, mas toda a legislação eleitoral complementar, como por exemplo a Lei 9.504, que é a Lei das Eleições, a Lei Complementar 64 de 1990, a Lei das Inelegibilidades, a Lei 9.096 de 1995, que é a Lei Geral dos Partidos Políticos, e também a Resolução 21.538 de 2003, referente ao alistamento eleitoral. Para essa sexta edição, temos uma grande novidade. Começamos a partir dessa edição a comentar também os dispositivos da Constituição Federal que tratam do direito eleitoral. Então, uma série de comentários sobre os artigos constitucionais que têm vinculação direta com o direito eleitoral, além, evidentemente, da já consagrada análise jurisprudencial e questões de concurso, que sem dúvida auxiliam na sua preparação. Então, recomendo mais uma vez o nosso Código Eleitoral para Concurso, sexta edição 2017, da editora Juspódio. Muito obrigado e continue sempre lendo os livros da editora Juspódio. Forte abraço.